Fala, fofa! Seja o bom dia que você deseja. Mais uma vez, sejam todos muito bem-vindos ao canal Papo na Moto. Eu sou o Rick e este é um canal de propaganda, opinião e entretenimento. Dito isso, vamos para o tema do vídeo de hoje, no qual estou dizendo que eu sou um hater da Shinerai. Ai, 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 minha Shinerai, bora lá. Bem, pessoal, o vídeo é sobre Shinerai, mas se você pensou em Royal Enfield, você pensou Royal Enfield Campinas e Piracicaba. A concessionária Royal Enfield Campinas é a melhor concessionária Royal Enfield do Brasil. Isso é indiscutível. E tem também agora o Sr. Caçula, a concessionária Royal Enfield Piracicaba. Localizada num suntuoso shopping Piracicaba, vale muito a pena você pegar a sua patroa, a sua esposa, e ir conhecer o shopping Piracicaba e sair de lá com a sua Royal Enfield. Royal Enfield Campinas e Piracicaba, eu recomendo. Então até que eu tô com a minha aqui hoje, pessoal. Vim com a minha Imareia, vim dar uma volta, tomar um café e nós vamos bater esse papo aqui sobre a questão de eu não gostar de Shinerai. Ai, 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 minha Shinerai. Deixa eu arrumar aqui essa câmera, colocar aqui no pezinho, pronto, e vamos bater esse papo aqui. Então, pessoal, o que acontece foi o seguinte: hoje o Bill Motoca, meu colega Bill Motoca, subiu um vídeo lá que ele mostrou mais uma, acho que foi a 195ª moto da Shinerai que ele mostra. Modelos diferentes, tá? Que ele mostra nesse mês, né? E dessa vez a moto se chama, acho que nem falaram o nome da moto, o que foi descobrir lá, né? O nome da moto, se não me engano, é Faro Fino, ou Prato Fino, Moto Fino, sei lá. É mais uma moto chinesa. E é uma moto chinesa que vem, que ela lembra muito aquele modelo SRV 300 da QJ Motors, né? Queijo, do Queijo Motors. E aí eu peguei lá, falei, pô, gostei da moto, realmente achei a moto bonita, tudo. E essa moto, ela vem com o motor da SRV, não, da QJ 300, não sei se é SRV, né? Mas o motor da QJ 300. E eu fui lá, eu escrevi, pô, gostei dessa moto, né? É Prato Fino, acho que é Prato Fino o nome da moto. Mas eu falei, pô, gostei dessa moto, né, cara? Mas isso aí é um indício que a Shinerai, ela não vai trazer a sua SRV 300, como eu já cravei aqui no YouTube. Eu já disse, a Shinerai não vai trazer a SRV 300. A QJ SRV 300, pessoal, ela sim é uma moto premium. Ela é uma moto premium. Apesar de ela ser uma moto chinesa, ela é uma moto premium. Assim como a minha Zontz V310 é uma moto premium. E uma moto premium, ela não é só uma moto premium por causa do seu motor, mas sim por tudo que agrega na moto. Tudo. Então a QJ, na questão da SRV, você vê o acabamento. Eu nunca vi de perto uma moto dessa, né? Mas lá na Europa ela é considerada uma moto premium. É uma moto de 5 mil euros. São em torno de 30 mil reais aqui em conversão direta, né, no Brasil. Mas é uma moto premium, é uma moto que tem um belo acabamento, você percebe pelas bengalas, pelos materiais empregados, né? E eu falei até em um vídeo que a Shinerai não vai trazer. Não vai trazer porque não tem cacife para manter uma moto dessa abaixo de 25 mil reais. Porque se trouxer, vai ser em torno de 30 mil reais. E 30 mil reais numa moto dessa aí, na SRV, ela deve ser competitiva. Não vai ter mercado, porque por 34 mil reais você compra uma Triumph, uma Scrambler, você compra uma Triumph com o preço de uma Shinerai, né? Então o pessoal vai pensar duas vezes. Então eu trouxe a verdade, né? E muita gente acha que não, que acaba trazendo e tudo. E que eu falei, o anúncio da SRV 300, ela foi pirofagia. Isso é uma técnica do marketing, ó. Há muito tempo. Que é você pegar, quando você quer mostrar um produto que não tem tanta relevância no mercado, você anuncia vários outros muito mais de conhecidos ou de qualidade, para que você leve atenção para para a sua marca. E aí você traz só aquele produto que você traria, que não teria, sei lá, tanta visibilidade, né? Então vamos dizer assim, eles querem trazer a Lifan. Lifan aqui é queimada no Brasil pelos carros que trouxe para o Brasil já e eram verdadeiras porcarias, né? Tanto é que saiu do Brasil. Foi até processada pela BMW aqui.
Assim como a Shinerai é processada pela Honda em um monte de modelo aí, isso não quer dizer nada, né? Mas a Lifan foi queimada aqui no Brasil por causa dos carros que apresentavam que eram verdadeiras porcarias, né? Verdadeira porcaria. Eu já contei até a história, que eu quase peguei aquela imitação de Mini Cooper lá. E aí, a Shinerai, ela anunciou que vai trazer essas motos todas ali, só que ela precisou colocar um monte de coisa, né? Um monte de outras motos para poder trazer atenção. E conseguiu, né? Foi um marketing que eu falei artificial, porque de marketing eu estudo, pessoal, eu entendo bem dessas técnicas, né? Mas é um marketing artificial no qual consiste você ficar martelando a cabeça das pessoas, o mesmo produto o tempo todo, 15 vídeos por dia, aí todos os canais vão replicando e tal. E aí tem o pessoal que é mais emocionado e tem menos autocontrole, né? Se deixa levar pela emoção e fala, eu preciso de uma dessa, ai meu Deus, mas eu vou ficar sem uma Shinerai, né? Então é um marketing que ao mesmo tempo que, como falei, artificial, que tem uma alta muito grande, rapidinho ele perde a sua força. E quando você vai ver, as pessoas já esqueceram dessa moto antes mesmo de ela ser lançada, antes mesmo de estar nas lojas, né? Vocês vão ver. Então, você ia lá nos comentários, todo mundo ia comprar Shinerai. Uma Shinerai dessa Lifan, sei lá qual que era a moto, né? Quero ver se quando sair vai comprar mesmo. Mas a grande questão aqui, pessoal, não é só o fato da Shinerai não trazer essa aqui, V300, que não vai trazer. A Shinerai não tem cacife para bancar uma moto dessa abaixo de 25 mil reais. Acima disso, deixa de ser competitiva. Eu não teria problema nenhum em pagar até 25, 26 mil reais numa SRV300, que eu traria pro canal aqui, rodaria com a moto. Se eu gostasse, assim como eu gostei das ontem, eu fico com a moto. Caso contrário, eu vendo. Para mim, moto gira aqui, né? Eu não dependo de empresa nenhuma para me dar moto. Eu compro. Então, para mim, é muito simples. Pode ser Shinerai, pode ser Royals, ontem. As minhas motos foram todas compradas. Eu não precisei de empresa nenhuma me dando moto, né? Eu troco meu trabalho por dinheiro. E o dinheiro eu coloco onde eu quiser. São 14 patrocinadores que estão aqui no meu canal. Eu sou muito bem remunerado pelo meu talento para eu poder comprar a moto que eu quiser. Então, já fica por aí a dica. Se chegar a moto aqui e eu gostar, que realmente eu gostei da SRV300, eu compro. Só que lá no comentário do meu motoca, que eu fiz lá, teve um louco lá falando assim que eu não entendo nada de moto. Porque essa moto chamada Prato Fino, a moto chamada Prato Fino aí, ela vai vir com o motor da QJ Motors. Então a moto já é prêmio. E a pessoa não entende que não é só questão de você pôr um motor de uma marca boa, que a moto em toda vai ser boa, né? Vamos dizer assim então. Deixa eu só, antes de continuar aqui, pessoal, deixa eu só falar que seguro é só com a Soul Wind Seguros. A Soul Wind Seguros é a corretora que segurou a minha Zontz V310 por apenas R$150 por mês. E foi o melhor preço que eu achei em 5 cotações que eu fiz. Soul Wind Seguros. Pode entrar em contato aqui com o corretor Santana. Diz que é o canal do Rick do Papo na Moto. E você vai ter um desconto especial no seguro do seu veículo, seja ele qual for e de qualquer lugar do Brasil. Soul Wind Seguros. Então, pessoal, não basta você pegar um motor de uma marca, eu não sei se é boa, né? QJ. Mas um motor bom e colocar numa moto ruim. Você não faz isso aí, né? Vamos dizer aqui um exemplo. Não adianta você pegar um motor de uma BMW, uma GS, e colocar numa Shinerai. A moto vai continuar se desmanchando toda. Então não adianta. O que tem que entender é todo o conjunto, né? Na China tem muito isso. Tanto é que a Shinerai está fazendo. Eles compram uma moto de uma marca, colocam o motor de outra, colocam o pneu de outra, colocam a suspensão de outra, vão montando um Frankenstein. Né? Um Frankenstein que no final a gente não sabe nem. É tipo o barco de Teseu, sabe? É tanta coisa que desmonta, você não sabe nem se existe o barco ou não. Mas a Shinerai está assim. Eles compraram uma Lifan, vão colocar o motor da QJ, não sei o que da outra, não sei. Né? Mas simplesmente eles vão montando com várias peças. Imagina o Frankenstein que é. Mas de tudo isso aí, pessoal, eu quero dizer assim que eu não sou hater de Shinerai, eu não sou hater nem fanboy de marca nenhuma. Eu sou fanboy do meu bolso, eu sou fanboy do meu dinheiro, porque eu sei que é difícil para ganhar. Então, eu sei que tem que ralar para ganhar. Então eu não me deixo convencer por youtuber, por aparências, nem por nada. Eu faço a minha opinião tomada nas decisões da minha experiência. A minha opinião vem das decisões mediante a minha experiência. Não tem nenhum youtuber ficar me convencendo, martelando na minha cabeça que eu tenho que comprar. Não existe. Entende? Então eu não sou hater nem sou fanboy. Sou fanboy do meu bolso. E pra mim, quanto mais marcas tiver aqui no Brasil, melhor. Eu vivo disso. Eu só estou fazendo esse vídeo agora, estou ganhando um dia de trabalho, porque o Bilmotoca subiu lá o vídeo lá da moto Prato Fino. É Prato Fino o nome, acho que é isso aí mesmo. E eu comentei, aí veio um cara lá dizer que não, porque a moto tem um motor da SRV, a moto é boa, né? Então,
Então, pra mim é melhor. Quanto mais marcas tiver, quanto mais pessoas tiver fazendo vídeo, mais eu vou ganhando. Entende? Então, eu não tenho que ser hater nem nada. E eu falo, eu compraria facilmente uma SRV300. Pra mim, de tudo, essas 196 motos anunciadas em um mês pela Shinerai, a única que realmente merece crédito é SRV300, tá? Mas essa moto, eu falei pra vocês, não vem. E tanto é certeza que não vem, porque eles apresentaram agora essa moto chamada Prato Fino, que é uma réplica da SRV300. E a SRV300 é uma réplica da HD Sportster. Então, ela é uma réplica da réplica. Porém, vamos colocar o motor da QJ Motors. Eu não me aguento, gente. Vamos colocar o motor da QJ Motors, que a moto é premium, né? Então é isso, eu não tenho nada contra marca nenhuma. Eu compraria facilmente uma SRV300, se me agradar, eu ver que a moto realmente compensa, assim como foi com as Ondas. Eu sou apaixonado pelas minhas Ondas. Uma moto chinesa premium, tá? As Ondas é premium. Tô dando risada que eu não me aguento, gente. Mas eu torço mais que venha mais marcas mesmo, que a gente tenha mais motos. E pra mim, cara, eu que vivo disso aqui, quanto mais motos tiver ainda, melhor. Porque eu vou ter mais tema pra vídeo, tá certo? Então essa é a verdade, não tenho nada contra a marca nenhuma. O pessoal pode pensar que eu não gosto, mas o que eu não gosto é que venha porcaria, gente. Que venha porcaria. Porque só quem realmente vivenciou o mercado dos anos 2000, com aquela centena de marcas chinesas chegando aqui, colocando 3, 4 motos de cada marca, empesteando aqui em São Paulo, a gente vê tudo que tem a marca chinesa desmontando. Pô, a gente viu, acho que era a Kansas ou o Horizon com o pescoço da moto rachando, gente. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Só quem viveu nos anos 2000 sabe o que eu tô falando, sabe? Sandal, Raul Ju não, Raul Singh, sei lá, meu. Uma porra de porcaria que veio e agora estamos vendo aí. Mas a Shinerai eu tô mais tranquilo porque, como falei, é uma estratégia de marketing. Eles anunciam aí um monte de modelo, mostram um monte de motos e no final vão trazer só as motos baratinhas porque é o público deles, né? Não adianta querer entrar aí em público prêmio de BMW, de Triumph, porque não é a linha deles. Ninguém vai comprar uma moto, vai comprar uma BMW. Você olha aqui, tá cheio de BMW, ó. Ducati, BMW, Harley, ó, tem tudo. A moto mais porcaria que tem é a minha Imareia. Mas ninguém que tá aqui vai comprar uma Shinerai só porque tá com cima de uma BMW. Entende? Então não adianta. É o mercado que eles optaram ficar e é o mercado que eles têm que se desenvolver. Não que não possa fazer um upgrade no futuro, mas para isso eles teriam que subsidiar as motos como a SRV300. E será que a Shinerai tem condições para isso? Vamos ver, né? Vamos torcer para que sim, porque até eu compro uma moto mais baratinho aqui para tirar uma onda com vocês, tá certo? Mas é isso aí, pessoal. Colocar o motor da SRV300, a moto já se torna prêmio. Tá aqui, ô pariu, vou colocar uma... Coloca o motor de uma BMW, uma Shinerai, vai ver se a moto desmonta toda. Inclusive, eu tô aqui em São Roque, ó. Aqui em São Roque, onde eu tô aqui agora, é o lugar onde o Letra J, tá? O Letra J é um canal com mais de 1,5 milhão de inscritos. Ele pegou uma Shinerai, eu acho que é Morro do Sabó, aqui em São Roque. Morro do Sabó, ele fez um enterro de uma moto Shinerai. Vocês colocam no Google aí, tem um caixão lá que enterrou uma moto Shinerai. Que aí teve dezenas, acho que foi mais de uma centena de pessoas no cortejo da Shinerai. Eles fazendo festa, fazendo cortejo fúnebre, fizeram o enterro de uma moto Shinerai. Teve mais de 1 milhão de pessoas que assistiu. E aí, aqui ó, onde eu tô, bem ali atrás ó, bem ali tem o Morro do Sabó, ali enterraram uma Shinerai, tem uma Shinerai enterrada. Porque o Letra J, que é o professor Pardal do YouTube, tentou de todo jeito fazer a moto ficar boa e não conseguiu. Então dá uma olhada, enterro da Shinerai, Letra J. Mais de 1 milhão de pessoas assistiu. E eu que tô errado. Tá certo, pessoal, é isso aí. Eu vou parando por aqui. Se não é inscrito, se inscreve, deixa o seu like, ative o sininho. Esse vídeo foi da hora, dei muita risada. Mais uma vez, obrigado a todos. Até a próxima, valeu! It's okay to ask for help. Don't need to fix it all by yourself. It's okay.